Curitiba inteira. E quando você acha que acabou a festa, acabou não, porque começa a Night Story. Quando as outras fecham, aqui tá começando a Night Story. Pra vocês, conheça agora no programa Na Balada. Chegamos agora no Night Story pelo seguinte: quando você acha que a festa acabou, Night Story tá apenas começando. Legal, Fábio, o legal foi essa reforma. Cara, vocês capricharam aqui no Night Story, né? É, nós ampliamos, que o giro de gente está sendo muito grande, ampliamos para ficar mais moderno, aconchegante, para o público quiser vir conhecer e se divertir e dançar à vontade. Casa climatizada, cara, uma pista eletrônica de primeira, né? A pista aqui é o melhor, né? Que fica até altas horas, pessoal pirando, se divertindo, que não tem hora pra fechar, o pessoal gosta mesmo. E como não tem hora pra fechar, é o seguinte, o restaurante, você acha que quando acabou não tem mais comida em Curitiba? Na Story tem, e a cozinha oferece o quê? Ah, tem um prato que é bastante conhecido, que é a pequena chapa, o pessoal come bastante, tem porções, lanches, e, pô, o que você pedir aqui tem, né? Aqui é o Barzão da Madrugada, que se quiser vir conferir, só chegar aqui que vai comer de tudo. Vem cá, sem contar que no restaurante também tem música ao vivo, né? Tem música ao vivo, tem segunda, sábado, música ao vivo, segunda e terça MPB, quarta e sexta sertanejo, quinta são dos anos 70 e 80 e sábado agora vamos colocar pagode. E vem cá, só pra você de casa, que horas abre o Night Story? Às 2 da manhã. E fecha? Ah, não tem horário pra fechar. É meio-dia, 1 hora da tarde, 10, 11 da manhã. Então vamos embora. O pique aqui... é grande, estamos aqui para isso, né? Para proporcionar a diversão de todos. Então fica ligado, conheça um pouco mais Night Story para vocês. Sexta-feira.